orçamento secreto. Podemos estar diante do maior esquema de corrupção do planeta Terra. Veja só que festa de arromba fez o chefe do Bolsolão, pra celebrar com os velhos amigos do Centrão, seus crimes em família e sem investigação. Quem foi convidado? Ninguém sabe ao certo. Os ingressos e o orçamento são secretos. Hey, hey! Que onda, que festa de arromba. Hidroxicloroquina. Logo que eu cheguei, notei Pazuello é cloroquina na mão. Mandetta e Taish foram barrados na mansão por preferir vacina e não essa enganação. Gente já morrendo, hospital lotado e o Bozo no palco imitando um afogado. Hey, hey! Que onda, que festa de arromba. 14, 15, então clima, voltei. O Lira lá no caixa cuidava dos convites, Guedes no camarote dizia pras elites: a economia agora tá decolando, bicho, enquanto a multidão lá fora revirava o lixo. Alguém já viu alguém pedindo um pão na porta da padaria? Mas vejam quem voltou de repente, o Sérgio Moro já dando explicação. Peço minhas escusas, vou chegar atrasado. Fui buscar minha conja, que hoje mora em outro estado. Carluxo na internet, Jovem Pan na TV, jurando que a festa, claro, é coisa do PT. Hey, hey! Que onda, que festa de arromba. Que onda, que festa de arromba.